Ah, mas quando tiver legal, tu volta de novo. Caramba! 8 minutos. É isso. Parar. Muito quente. Muito. Oi? Oi? Um pouquinho, Mazinho. Aproveita o São João, Mazinho. Tanta coisa. Ele chegou, velho. Ele chegou. Esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falando meu amor pra ela, ai, tá me esperando na janela. Continua, velho. Vai. Não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, falando meu amor pra ela, ai, tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Que coisinha. Ah. Que coisinha fofinha. Será que ele vai comer? Eita! Sai daí. Vai.
saw you dancing in a crowded room.